Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no Rocket League. Estou aqui hoje, galera, com o Rasga Bucho, mano. Manda um salve aí. Salve galera, é nóis. O canal dele vai estar aí na descrição, galera, pra você estar se inscrevendo lá, beleza? Confere lá, mano, e eu espero que vocês gostem. Hoje a gente vai estar jogando uma partidinha aqui de Rocket League. E é claro que a gente vai mitar, né? Eu espero. Tá esperando entrar uma sessão aqui que tá demorando essa porra. É que é agora que eu coloquei pra pesquisar. Mas vamos lá, na hora que começar, galera, a gente volta, beleza? Beleza, galera, vai começar a partida aqui agora, mano. Richard, conto com você, cara, pelo amor de Deus. Bora lá, bora lá. Tem certeza? Bora, vamos ganhar agora. Olha o ronco da máquina, galera. Depois de 268, você tá piscando. Tá piscando. Vai, vambora. Eu quero saber pra o que você veio, se seu lugar era lá na zaga. Ô, merda. Nossa. Que gol, rapaz, eu tava aqui. Gol, Olá. Gol. Toma, rapaz, aqui é RD Gameplay. Boa, galera. Vamos, Richard. Vamos, cara. Falta só 4 minutos e 36 segundos. Bora. Pelo amor de Deus, vamos ganhar só uma. O negócio é que na hora que a gente faz gol, a gente deixa... Fica aí, Richard. Ai, velho. Tira, ah, não, tira, tira, tira. Boa, Richard, valeu. Ai, ai. Tira. Tem tubo, Richard, não me bate não, Richard. Não fui eu, não, cara. Não foi quem, então? Olha lá o replay. Olha lá, não fui eu. Olha lá o replay. Tô vendo. Eu falei nada, que não aí, foi ó. Você, foi seu cara. Lixo. Esses caras é muito covarde, vai logo, vai. É igualzinho que todo mundo joga isso. É porque tu é pesado, Richard. Nada a ver. Jogo muito. Ah! Tira, tira, vai, vai. Eu vou ficar aqui. Ah, vai te matar. Aí, vai pra área, vai pra área, vai pra área. Boa, garoto. Apesar que não foi você, mas tá bom. Cadê, Richard? O gato comeu sua língua? Nada a ver. Nada a ver. Ah, ia fazer ela. Aí ia mesmo. Se der feio já. Caraca, a gente tá com zero pontos, velho. Vai. Ele não deixa tocar na bola? Ah, tem que deixar, né? Manda pra área, Richard. Vai, Richard. Aí, ó. Toma, que golaço, Richard. Agora sim você fez alguma coisa, Richard. Você ganhou 100 pontos só nessa assistência, cara. Se liga. Caraca, mano. Foi na merda. 3-1 pra gente. Estamos jogando demais. Então bora. Caraca, o cara saiu. Vai pra lá, bora. Vai, bota pro meio. Ah, o cara tirou. O cara veio voando igual um pássaro de fogo. Tira, tira. Nossa, a bola pegou nele de novo. Bora, Rio. Boa. Ah, lixo, covarde. Gol, explode gol, tua gol. Mãe. Aí, ainda pisou. Boa, garoto. Cagada, mas foi. Ah, que nada, foi calculada, rapaz. Já tava calculada até a explosão. Aham. Vai lá, ó. Cagada, moleque. Tá vendo, Lucas? Você não faz falta, Lucas. A gente não precisa de você. We don't need you. Cadê Richard? Ah, Richard. Pelo amor de Deus. Calma.
Relaxa. Relaxa! Trabalhando e relaxando? Vai, vai, vai! Nossa, pelo menos no cara eu bati ali. Boa, Ri. Puta que pariu, mano. Nossa. Vai, Riff, vai. Ah, lá na área. Vai, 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 vai. Ah. O que que eu fiz? Gente, eu errei a bola, pelo amor de Deus. Sai, Richard, sai, sai, sai. Salvou o jogo. Boa, garoto. Vira! Sai pra lá, miséria. Vai. Uou. Nossa, mandei o cara longe. Vai, Richard, tenta trazer aqui na área. Bora pra lá, vai, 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 vai. Ai, meu Deus, a gente errou. Nossa, Richard. A bola tava praticamente dentro do gol, velho. É só empurrar ela. Vai. Faz, faz, é seu. Nossa, eu ainda errei, velho. Eu ainda errei, Ri. Vai. Tem que pegar um tubo, eu tô sem tubo. Cara, a gente errou um gol feito, você tá ligado, né? Volta correndo, volta correndo. Deixa eu passar, deixa eu passar. O que você fez? Eu errei, pô. Você não erra não, nunca errou. Sai daqui, maluco. Toma, toma, toma. Nossa, ele tirou. Vai. Vai pra área, vai pra área. Vai pra área. Nossa, velho. O cara voou também, moleque. Ai, sabia que tu ia errar. Aí, ganhamos. Calma, não acabou ainda. Vai que os caras fazem 4 gols em 3 segundos. Porra, ganhamos, caralho. Caraca, Richard, tu é muito pesado. Tu só deu uma assistência, velho. Nada. Beleza, galera. Finalmente ganhamos um jogo aqui. Lucas, aí, a gente não precisa de você, mano. Eu espero que vocês tenham gostado, galera. Se tiverem gostado, não se esqueça de estar deixando o like, se inscrevendo aí no canal, beleza? Manda um salve aí, Richard. Salve, galera. Falou, é nóis. O link do canal do Richard tá aí na descrição, galera. Então, muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!